Angelo Signore, annunzio Maria. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Eis escrava del Signore. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Il Verbo divino incarnò. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres, bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça nas nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo, conheçamos a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição, por Cristo nosso Senhor. O nosso auxílio vem do Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Meditamos hoje nesta véspera quase de Natal os mistérios gozosos do terço para prepararmos ao nascimento de Jesus. No primeiro mistério contemplamos a anunciação do arcanjo Gabriel à Virgem Maria. Nossa Senhora neste mistério mostra-se surpreendida com o esperado convite de Deus. Sentindo a sua pequenez, disse sì a encarnação de Jesus e a salvação da humanidade confiada no poder do Altíssimo. Como Maria, também hoje nós somos surpreendidos quando Deus nos oferece o seu amor através dos sacramentos, da sua palavra, das suas inspirações. E o Espírito Santo é o protagonista de toda a nossa vida. Com grande simplicidade, Ele vai atuando dentro de nós os projetos de Deus. Então pedimos nesta dezena a Nossa Senhora a graça de ficar atentos à ação divina de Deus, vivendo com amor a nossa vida cristã, e disposto a aceitar na fé aquilo que nos parece impossível, com grande docilidade e grande fé nele. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres. Bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres. Bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres, bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres, bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres. Bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres. Bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulieres.
Bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres. Bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Gloria al Pai, al Figlio e allo Spirito Santo. O Maria, concepita sem peccato. O mio Gesù, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima, no segundo mistério gozoso contemplamos a visita de Maria Santíssima à sua prima Isabel. Sem preocupar-se de si, Nossa Senhora parte solicitamente ao encontro de quem precisa da sua ajuda. E também hoje o Senhor pede a nossa mesma generosidade, uma generosidade pronta para ir ao encontro de quem tem necessidade, de quem precisa da nossa ajuda. Quando vivemos em estado de graça, ficando com a presença de Deus dentro de nós, nós somos aquele templo onde Ele mora e trabalha e onde Ele pode agir. Portanto, pedimos sempre a graça de viver com um coração longe do pecado, para poder levar sempre o Senhor aos outros, como fez Maria para a sua prima, para saber ir ao encontro dos outros, ser sensíveis aos seus problemas e levarmos a eles o tesouro mais precioso, que é mesmo Jesus Cristo. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós.
levai as almas tras para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima. No terceiro mistério contemplamos o nascimento de Jesus na Gruta de Belém. Neste grande mistério que vamos a celebrar, encontramos o Deus despojado de tudo, que é grandeza e conforto para um Deus que não há lugar na cidade dos homens e que deve nascer em uma pobre gruta. Hoje essa cena continua a acontecer, quando tantas crianças não há lugar onde nascer, pior ainda, crianças que são impedidas de nascer, com tantos pecados come o aborto, con tante cose che nos leva a fecharsi a vida. O atto di Deus quer lembrarnos a graça do valor de cada vida umana. O Senhor volta a este mundo para lembrarnos quanto cada de nós é precioso aos seus olhos. O atto di Deus de querer nascer neste mundo e fazer-se come de nós é o maior inno ao valor sublime de toda a vida umana. Que saibamos ser profetas da difesa da vida, especialmente dos mais fracos e indifesos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima. No quarto mistério contemplamos a apresentação do menino Jesus ao templo. A apresentação de Jesus no templo recorda que Deus é o Senhor de todos nós e que no nosso batismo a Ele nós somos consagrados. E Maria, Nossa Senhora, é o modelo mais perfeito desta consagração. Também hoje
O Signor, nos, se nos pede o cumprimento dos mandamentos, de amor a Ele e aos seus irmãos, é sempre para o nosso bem, é sempre para alcançar uma vida feliz e cheia, que todos nós desejamos. Maria não tinha obrigação de cumprir a lei que não lhe dizia respeito, mas fê-lo unicamente per amor. E nós pedimos nesta dezena a graça a Nossa Senhora de pedir um coração sempre que possa crescer num desejo de converter-se, de purificar-se sempre mais, de chegar ao Natal com um coração pronto para acolhê-lo através de uma santa confissão. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amém. Come era no principio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, quinto mistério gozoso, contemplamos a perda e o incontro do menino Jesus no templo. Maria e José perderam Jesus, mas não desistiram de o procurar até a que o encontraram. Também hoje, muitos de nós perdem Jesus nas dificuldades e tentações que a vida reserva. Esforcemo-nos por procurá-lo no sacramento da reconciliação, para preparar nosso coração à sua vinda, num irmão que soffre, in cada sacraria das nossas igrejas, onde ali está presente e vivo. Sejamos como Jesus, submissos ao Espírito Santo, para crescermos em sabedoria e graças. Encontremos diariamente um tempo, soprattutto neste tempo de Natal, para ficar com Jesus, para fazer-lhe companhia, para rezar e ficar com Ele e consolá-lo, e vir ao encontro de um amor
che se doa generosamente a cada un de nos. Pai nosso, che stais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima. Concluímos o nosso terço rezando as últimas três Ave Marias pela Santa Igreja, para as intenções do Santo Padre, per alcanzare le santas indulgências, per la conversione dos pobres peccadores e per la paz no mondo. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida do surra e esperança nossa salve. A vós bradamos os gradados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, avogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro nos mostrai Jesus, bendito fruto do vosso ventre, o clemente, o piedosa, o se sempre Virgem Maria,
rogai pur nos, Santa Mai de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Faça agora a bênção dos objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão trasformando a imagem do vosso Figlio, Ele che è Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide in pace, e o Senhor vos accompagna. Ficamos em silêncio neste lugar, esperando o início da Santa Missa.